Olá, meu povo, eu vou aqui fazer um xarope para Liliane. Aqui eu tenho o cravo, uma canela pequenininha, né? Pequena mesmo. E aqui eu tenho folhas de hortelã miúdo. Eu vou cozinhar e vou fazer um xarope. Por quê? Porque o xarope forte não pode dar para ela, por causa que ela já tá gestante, né? Apesar de já estar com 9 meses, mas a gente não pode dar xarope forte. Então, vamos dar caseiro, como a nossa mãe fazia. Então, eu vou pôr laranja. A Sônia Figueiredo, né, Vaneide? Que me falou pra cozinhar a laranja. Meu Deus, acho que foi a Sônia. Eu ando esquecida. E eu vou aqui fazer um xarope pra ela. Ela disse que ontem à noite, foi depois também da oração, ela disse que vomitou tanto, que só e não tinha mais nada no estômago. Era só aquela água amarela. Porque ela tem bronquite, a Liliane. Então, quando dá uma gripe muito forte, ataca. Ó, eu vou pôr aqui mais de 1 litro de água. Vou deixar cozinhar bem isso aqui, só não pode pôr alho. Se botar alho, Liliane não toma de jeito nenhum. Aí depois eu vou mostrar pra vocês como eu vou fazer esse xaropinho. E vou deixar num cantinho pra ela ir tomando, né? Uma vez ou duas por dia, pra ver se quando ganha o neném, né? Não tá com tanta tosse, com tantos sintomas. Gente, aí eu vou falar também, quando eu for fazer esse caldo, esse xarope, eu vou falar também sobre aquilo que eu falei pra fazer quando as mulheres vão ganhar criança natural. Eu não tô deixando vocês me ver agora porque a minha aparência não está das melhores. Mas já já eu volto, tá? E aquele que não é inscrito, se inscreva. Deixa aí um like, comente, compartilhe, tá bom? Pra ajudar o nosso canal. Mas volto. Pessoal, esse xarope tirou a tosse da Liliane e a secreção nasal. Pode fazer. É muito bom. Olha. Aqui estão aquelas coisas que eu mostrei pra vocês. A laranja, hortelã, limão e água. Fervi durante muito tempo. Agora eu vou coar, viu? E vou fazer um xarope, porque... Ah, aqui também tem cravo, né? Porque a Liliane é minha filha. E ela, como ela tá grávida, pra quem não conhece aí, né? Você já deixou o like? Deixa o like aí pra nós, viu? E... eu vou fazer um xarope caseiro. Gente, minha mãe, ela fazia tanto xarope pra mim. Eu já contei aqui nesse canal que eu não suporto chá por causa disso. Oh, meu Deus, qualquer coisa. Às vezes eu até... como é que se diz? Não é mentia, não. Como é? Evitava, Ivone, de falar pra ela. Ah, tá. Que eu tava com alguma coisa. Que já vinha o chá, né? Sim, que ela já vinha com chá. Principalmente, pense num chá que eu detestava o cheiro, o sabor, alecrim. Sei lá pra que ela me dava. Eu sei que aquilo lá resolvia, chá, porque né? Eu era uma pessoa que eu não ia pra médico. Eu fui pro médico com 14 anos, eu já falei aqui com vocês. 14 anos eu tinha, Fui para o médico porque não tinha ainda vindo... Não era mocinha ainda. Não era mocinha ainda. Esse negócio é muito... A gente fica arrudiando que nem cachorro. Fica pior, né? Cachorro quando quer cagar, né? Que ele arrudia pra aqui, arrudia pra colar. Então, bem assim é a gente quando quer falar uma coisa que tem medo, pudor, né? De falar algumas palavras. Ó, gente, eu vou usar aqui. Vou fazer assim, viu? Usando açúcar branco. Vou usar essas 3. Tá? Vou queimar esse açúcar. Fazer tipo uma calda, como a gente faz pro pudim. E vou pôr um pouco dessa gengibre aqui que já tá meia... passadinha já. Passadinha, sabe? Eu vou cortar. Lili era quem tinha ela, porque eu tinha aqui, mas acho que a gente jogou fora. Ficou velha demais. Gente, eu encontrei uma pessoa nesse canal. Olha como esse mundo velho, meu Deus, né? Uma pessoa da cidade que eu me criei. Em Api, Alagoas. Vocês acreditam que coisa mais linda? Pensa que nós duas estamos conversando, viu? Parecendo o homem da cobra que nem registrou do outro. Olha, eu botei a gengibre aqui, os pedacinhos, viu?
Aí, eu vou dizer a vocês se isso aqui serviu pra minha filha. Se não fez efeito nenhum, eu digo. E se fez, eu garanto que vai ficar bom. Ó, gente, essa gengibre, ela vai sair um sabor aqui também, né? Um cheirinho tão bom. É, e eu vou botar agora esse chá aqui dentro. Vou deixar ferver, desmanchar o açúcar, que esse açúcar vai embolar. Quando o chá esfriar, aí eu venho com 2 colheres de mel. Mel de abelha puro. Eita! O mel de abelha foi minha amiga Elbia. Ela mora no Ceará. Um beijo, viu, Albinha? A gente não conversou mais. Não sei como você está, espero que esteja bem. É porque o tempo é pouco, né, pra Bisa responder a todo mundo, conversar com todo mundo. Mas se eu pudesse, meninas, eu ia fazer clones. Olha, já comecei a me sentir, sai pra lá. É brincadeira, gente, Deus me livre, eu não sou melhor do que ninguém. Mas a medida do possível você faz, né? Conversar comigo, e se eu pudesse, né, eu respondia todo mundo. Ó, gente, tá vendo? Ele vai dissolver aqui dentro. Vai ficar bem um xaropinho fino, né? Aí eu vou fazer o quê? Vou colocar 2 colheres de mel quando esse remédio esfriar. Vou deixar num potinho aqui mesmo, porque ela mora aqui vizinho. Eu já disse que eu vou lá fazer um tour pela casa dela. Qualquer hora eu faço, talvez até nesse vídeo mesmo. E mostro pra vocês, né? Mas se esse chá, esse remédio aqui fizer bem pra ela, pra minha filha... Agora eu vou dizer uma coisa a vocês. Eu tenho vontade de pegar a Liliane. Vocês não sabem o que fazer. Levar ela pro cantinho da disciplina, como eu fazia antigamente. Ô, menina teimosa, gente. Gente, ela de regata, num frio. Um frio de torar. Liliane de regata e de shortinho curto. Pensa. Eu cansei de dizer a ela. Não foi, Ivoneide, antes dela adoecer? Eu disse, Lili, mulher, você vai ter bebê. Você não pode adoecer. Ficar espirrando, porque se vai fazer um parto aí, você não pode estar doente. Mas menina, entrou pelo um ouvido e saiu no outro. Gente, outra coisa que eu ia falar com vocês. Me perguntaram, teve alguém lá, você marcou o nome não, Ivoneide? Uma pessoa disse, como é que faz esse negócio aí da cebola? Então, a gente parte uma cebola no meio. Pega uma cebola, não precisa ser grande não, gente. Pode ser uma cebola pequena. Porque você vai jogar fora aquela cebola. Parta ela na metade, né? Pega a cebola, corta na metade. Pega as 2 bandas, aqueles 2 pedaços, e você, no seu bucho, né? Passe. Fazendo umas voltas. Gente, isso é pra quem vai ganhar neném normal. Pelo amor de Deus. Aí você, né? Tá com aquelas primeiras contrações, você vai fazendo aquelas ondas na sua barriga. Eu fiz. Deu certo? Deu. Muita gente fez e deu. Stephanie também, né? Sim, aí eu ia fazendo assim, né? Que Stephanie, a mulher de Gabriel, teve a Helena normal, olha. Aí eu ia fazendo assim, depois eu esperava um pouquinho, coisa de 10 minutinhos ali, e eu ia pro chuveiro. Aí eu lavava, né? Olhava o bucho ali, olha, fazendo um trajetóriozinho debaixo do chuveiro, deixava mais o bucho, né? Levando aquela água quente. Ivoneide tá dando risada de mim, ai, Ivoneide. Tô não, Bisa. Aí tá assim. Ela tá mangando Deus, eu tô gente de máscara, como é que você Mas eu consigo ver. A gente vê o sorriso pelos olhos. Aí, né, eu balançava assim, né, minha barriga. Depois eu ensaboava pra tirar o cheiro de cebola. Porque eu sei que pro hospital com cheiro de cebola não dá, né? merece, né? E em seguida eu tomava aquele chá com as 7 pimentinhas do reino. Eu jogava as pimentinhas dentro de um pouco de água, fervia, não mastigava a pimenta. Eu quero dizer, não quebrava ela, fazia inteira. Tomava. Menina, ali você podia preparar a bolsa, a mala, maternidade, porque quando chegasse lá não demorava muito tempo não, viu? O rapaz ou a moça vinha rapidinho ao mundo. Isso é coisa que eu aprendi quando eu era mais nova, tá bom, gente? Olha, já tá bom, já ferveu aqui uns 2, 3 minutos enquanto eu conversava com vocês. Agora eu vou desligar e vou deixar dar uma esfriada.
Olha a cozinha como ficou, tá vendo? Ficou meio escurinho, né? Eu tenho certeza que isso aqui não tá ruim. O cheirinho tá tão bom. Né, Vandeide? Aí, ó, quando esfriar, eu coloco 2 colheres de mel aqui dentro e vou dando pra minha grávida tomar. Em nome de Jesus Cristo, com toda a fé, para que ela fique boa dessa tosse. Também tô orando, né? Estou orando aí 8 horas da noite, vocês assistem o vídeo da oração. Quarta-feira tá chegando, né? Oi? Quarta-feira tá chegando. Pois é, quarta-feira chega. Esse grande homem, grande pequeno homem, né? Pra mostrar aqui, ó, dentro do nosso remédio que eu fiz, eu vou acrescentar um pouco de mel. Isso aqui é mel de abelha. Aqui vamos supor que tem uma colher, né? Ele é bem grosso esse mel. E mais uma, pronto. Agora eu vou mexer e vou dar pra Liliane até quando ela for ganhar bebê. Pra quê? Pra que ela fique bem, em nome de Jesus, sabe? Porque até um chá, alguma coisa que a gente tá fazendo pra nossa saúde, a gente tem que ter fé. Não é verdade? Um remédio pra nós, pra gente tomar, a gente tem que ter fé. Vou dissolver aqui, vou guardar. Vou ver se eu ponho uma garrafinha, em alguma coisa pra ela ir tomando. E vamos conversar com a Lili antes dela ir pro hospital. Ver se deu tudo bem. Por quê? Porque tem mulheres que estão amamentando que não podem tomar certos remédios. E tem mulheres gestantes também, não é? Ou com algum tipo de enfermidade, que não vão poder tomar alguns remédios fortes. Então, em nome de Jesus, esse xarope para tosse vai ficar dos deuses, né? É verdade. Muito bom. E vocês ignorem aí, é que a gente tá fazendo, eu não vou mostrar o que a gente tá fazendo para nossa janta, para o nosso café da noite, porque vocês já estão cansados de ver. É aquele angu que a gente faz com leite, faz o barreirinho, tá bom? Até a próxima gravada. Olha aí o Rodolfo, né? Ai. Deixa eu ver. Vem, encoste mais pra ali, Rodolfo, senão aparece a TV. Pra cá, chato. Aí é ruim a TV aparecendo. Eu tô a cara da gripe. É. E a cara do chefe. Mas vai ficar boa, né, né, Lili? Tomando chá que a mãe fez. Façam aí, gente, muito bom. Eu sou suspeita pra falar. Porque eu adoro chá. Zé Toquinho aqui não gosta muito, não. Eu também não sou chegada em chá. Tá bom, chá. Gente, olha o tamanho do nariz de Lili. É, pra não falar da barriga, né? É. Mas dia primeiro... Tira aí um pouquinho o lençol, o lençol de Cláudia. Já ela toma de você. É, dia primeiro tá aí. Se Deus quiser, ele vai vir com muita saúde. Porque se fosse dele querer vir no tempo dele, ele já tinha vindo, né, gente? Não dá pra dizer que eu não esperei. Fiz 39 semanas na sexta. Ah, é? E com 39 semanas já é certo, já pra nascer, é, Lili? É, a partir de 37 o bebê já tá pronto pra nascer. Quando é um bebê que quer nascer de parto normal, parto natural, 37, 38 semanas ele já faz o serviço dele, entra em trabalho de parto e nasce. O Leandro, eu não tive nem sinal de trabalho de parto. Então, mas o que tal a gente fazer aquele negócio que a mãe disse? Não, quarta-feira tá aí. A cebola Tá na marcado barriga, já no hospital, ou a quarta-feira. pimenta do reino. 5 horas da tarde eles estão esperando a gente. Aí eu Já vou tá me internar tudo junto, prontinho, nessa é. colônia de férias. Não pode ter visita, gente, ainda por conta da pandemia, que o hospital disse que não acabou, então não tem visita na maternidade. Porém, É só mesmo o pai. o Rodolfo fica comigo os 3 dias, né? Que são praticamente 3 dias. Desde a hora do parto até a hora da alta, ele fica comigo o tempo todo. Já é alguma coisa, né? Porque a gente fica tão sensível quando ganha bebê, né? É. Fica tão carente. Eu não sei como é que é a cesárea, mas sei que não é fácil. Já cuidei de muita mãezinha que teve cesárea. Ah, Lili, eu queria que você e o Rodolfo falassem onde é que vocês moram, porque as pessoas estão preocupadas quem vai cuidar da Lili. Se a Lili vem pra cá. Os curiosos. Ah, eu moro tão longe, gente. Às vezes eu tenho até medo de vir pra cá. Mentira, gente. Deus é bom. Tivemos alguns problemas na casa que a gente morava. E aí a gente precisou mudar. Eu já tava com 36 semanas, amor, 37. Sei lá. Sei que ela mora do lado da sogra. A sogra mora de um lado e eu moro do outro. Enfim, aí o Senhor preparou. E é ruim, Rodolfo, morar perto da sogra? Ah, bicho, tem suas vantagens e desvantagens. Ah, sujeito! Qual é a desvantagem? Que a sogra quer mandar na tua vida. Olha. Nossa, olha só. E a vantagem é que a sogra engorda. Porque só faz comida boa. Olha, ó, sobe. Aí o Vandeide pegou o chinelo.
Ai, gente, então assim... Eu vou embora, gente. Eu vim morar aqui do lado da minha mãe, porque foi o que Deus Tá preparou. dando calor danado isso aqui, mano. Tava no valor que a gente podia pagar. Eu já morei aqui, gente, antes. Não no bloco da minha mãe, eu morava no outro bloco. Logo que lançou os prédios, em 2006, eu morei aqui. Quando o Leandro chegar, gente, a gente mostra, né, o apartamento que a Lili mora, que é aqui do lado. Gente, vocês têm que entender também que eu não ando fazendo nada. Então, assim, quem lava a louça é o Rodolfo quando chega. Ontem foi quem lavou a roupa, botou no varal, porque a lavanderia é pequena. Eu já não sou pequena. O bucho tá enorme, então abaixar, pegar a roupa, botar no varal, eu já não aguento mais. Então, tudo quem faz lá em casa é o Rodolfo. As roupinhas do Lê, a minha mãe e a Vonetinha se dispôs pra lavar. Mas graças a Deus, Neidinha veio. Neide, amor, obrigado. Ela lavou e passou, gente, toda a roupa do Leandro. Da meia ao último lençol do berço. Tudo, as cuecas, tudo. Tá tudo passadinho. Só não lavei o sapatinho dele, porque eu não senti necessidade, gente. Até porque você não põe o sapato do neném sem uma meia por debaixo. Então eu não senti necessidade de lavar. Pesquisei na internet, que hoje em dia a gente tá assim, né? Tudo pesquisa na internet. Teve até uma veterinária, uma pediatra que disse que se você não quisesse passar todas as roupas do bebê, não era obrigatório. O bom seria apenas lavar pra tirar o pó. Não, mas enfim, tá tudo passadinho, tá tudo no jeito. A dinda dele deu saída. Minhas vizinhas trouxeram, Chiquinha trouxe o kit do berço, a Thaís trouxe Tchau. as malas maternidade. Tchau, amor. Tchau, gente. Ah, Tchau, Tchau, Rodolfo. Vai com Deus. a Aline trouxe a banheira. Bom Então, serviço. assim, as minhas vizinhas que moravam lá na rua onde eu moro, onde eu morava, me ajudaram bastante, né? Vieram aqui, tinham prometido pro Lê, mesmo eu mudando, elas vieram, trouxeram. A Vitória me ajudou a montar as bolsas, ajeitar tudo, tá tudo prontinho, esperando o Lê chegar. Então pronto, gente. Agora, né, a gente vai jantar, né? E a partir do dia 1º, o Lelê tá aí, vocês vão ver muito Lelê, gente. Eu moro do lado da minha mãe. Uma das minhas preocupações era tirar ele de casa pra eu voltar a trabalhar, porque eu peguei um mês de licença antes. Então eu não volto ele com 4 meses, eu volto ele com 3. Eu volto a trabalhar. Mas graças a Deus, você sabe que filho criado por vó é melhor que criado pela mãe, né? Eu vou tirar Vai ele. lá com a Lili, vai lá pra vocês mandar os beijos e a Vem, gente já Cláudia. termina esse vídeo. Vem aqui, vem. Você tá com ciúme que eu vou... Então, Pronto, vamos lá, gente. Agora vamos mandar os beijos. Você parar de beijar minha boca pra poder mandar os beijos? Peraí, Claudinha, deixa... Então, assim, um beijo pro Adriano S., Angela da Silva, Regina Batista, Zilda Ferreira e a Alda, que tá conversando com a minha mãe, né? Que é amiga da Que é minha do mãe, Inhapi também, a lá Alda. no interior das Alagoas. Um beijo, gente. Fiquem com Deus. Um beijo pra irmã Marta, minha mãezinha do coração. Irmã Marta Gassi e a Pra Renata. Parabéns, já contei pra mamãe que é Ravi, não é lá Lívia. É Ravi que vem aí. Que Papai do Céu abençoe, né? Um mega beijo a todos vocês. Obrigado pelo carinho, gente. Não vou esconder Leandro de vocês. Pode ter certeza que assim que ele nascer, o pai dele manda foto pra você. Manda pra minha mãe e minha mãe manda pra vocês. Obrigada a cada um que me ajudou, pelo carinho, pelo apoio. E é isso, né, meu filho? Me dê um beijinho. E deixem um like, né? Comente. Deixem um like, gente. Deixem um comentário. Deixem uma sugestão de vídeo. Ah, eu queria ver o Leandro tomando banho. Eu sou pequenininho, gente. Parece que puxa a mamãe ser grandão. Eu sou pequeno. Então pronto, gente. Beijo, Cacau pra todo mundo. Não quer dizer Tá. beijar minha boca, menina. Ô, menina abusada. Então, gente, aqui eu termino nosso vídeo. Foi o vídeo do xarope. Vocês já viram Branca de Neve mais linda? Olha, é isso. E assanhada. Eu quero uma roupa dessa de Branca de Neve também. Tchau, gente.